Olá, estudante do terceiro ano, turmas que estão aí nos diversos municípios do estado de Rondônia. Bem-vindos para mais uma aula do componente curricular de arte. Professor presencial, que está junto aí com os nossos alunos, né, mediando, auxiliando na aprendizagem do nosso estudante. Bem-vindos, fico aqui à disposição. Sempre à disposição para vocês fazerem aquele contato, para retirar dúvidas. Tudo bem? Então fiquem atentos, assistam às aulas juntos com os nossos alunos, para que vocês possam fazer esse feedback também, tá? Enviar para nós as sugestões, temas no qual vocês observaram que os alunos tiveram dúvida, pode perguntar lá no grupo que estaremos respondendo na aula seguinte, ou enviando materiais complementares para estar ajudando o aluno, auxiliando aí para que o aluno tenha uma excelente aprendizagem, desenvolvimento da sua aprendizagem, certo? Então vamos dar continuidade nos estudos da unidade 1, vamos para a aula 4. Então, aula 4.1, continuando os estudos da temática pintura e história, parte 2. Então estaremos abordando nesta aula, falando, né, retomando sobre o que é o classicismo, que é a arte acadêmica. Também iremos falar da arte acadêmica no Brasil e principalmente falar sobre a missão artística francesa, o que foi esse movimento, quem eram essas pessoas que participaram aí da missão artística francesa e uma breve abordagem sobre a literatura brasileira. Então, estudante, atento a esta aula, acompanhando aí os temas que nós estamos abordando. Lembra que na parte 1 estudamos sobre pintura histórica, né? O que é pintura histórica? Então vocês já têm aí os conceitos, fizeram atividades sobre esse tema. E na parte 2 vamos abordar sobre o neoclassicismo e a missão artística francesa. Trouxe um breve conceito aqui, que o neoclassicismo foi uma forma de resgatar, né, dos artistas, resgatar os valores estéticos e culturais das civilizações clássicas, né, da antiguidade clássica, grega e romana. E a missão artística francesa foi um grupo que estabeleceu o ensino oficial das artes plásticas no Brasil. Isso mesmo, a missão artística francesa foi a pedido de Dom João VI, lá no período do Brasil Império. Então, vamos falar um pouco mais sobre isso. E essa missão influenciou, então, o cenário artístico brasileiro, estabelecendo, então, um ensino acadêmico. Então, não foi só o curso de arte, também houve outros cursos. Vou falar um pouco mais sobre esse tema, seguindo, então, com a aula. Então, estudantes, já vamos iniciar com uma atividade interativa, uma reflexão. A reflexão sobre, eu faço a seguinte pergunta para vocês: o que é um museu? Qual a sua importância para a sociedade? Então, é importante que vocês observem, se atentam a esses conceitos. Visualizando a imagem aqui atrás, eu trouxe até algumas imagens aí de algum museu. E você, já foi em algum museu? Já fez alguma visita? Tem aí na sua comunidade, aí no município, um museu que você possa visitar, estudante? Vocês vão descobrir muitas histórias, né? Muitos documentos, artefatos que contam a história aí do seu município. Eu, por exemplo, visitei um local lá em Nazaré, que chamado lá de Casa da Cultura Amazônica. Então, registrei muitas informações sobre o Soldado da Borracha. Então, está bem próximo de vocês, vocês podem fazer essa visita. Inclusive, na época que eu visitei, o professor falou que iria levar os alunos do primeiro ano lá nessa casa, na Casa da Cultura Amazônica. Então, é muito importante vocês fazerem essas visitas quando viajarem, ou aí mesmo na sua localidade. Então, aqui nós temos algumas imagens, uma moça ali visitando, o Museu Nacional, ali com uma imagem, né, Nós trabalhamos sobre essa obra na aula anterior, sobre o Grito do Ipiranga, o grito da Independência, às margens do Rio Ipiranga. E ali uma foto também que eu trago para vocês, uma foto que eu tirei da visitação
aqui no Museu também da História de Rondon. Então, vamos para a tela? E aí eu aguardo vocês no decorrer da aula. Aqui o Museu do Ipiranga, né, da USP em São Paulo, também chamado Museu Nacional. Então, aqui essa moça está observando essa obra aí emblemática, né, sobre a Dom Pedro I fazendo aí o grito, né, da independência do Brasil. E essa foto é aqui local, eu não coloquei aí, que é uma foto local que eu tirei aqui do Museu do Rondon. Então, o museu é muito importante que traz informações históricas do local. Então, estudante, é importante falarmos, então, olha aqui, eu trouxe a imagem, Casa da Cultura, Guerreiros da Amazônia, lá em Nazaré. Tirei essa imagem, visitei, tive a honra de visitar esse espaço com muitas informações. Em outro momento eu trago, né, as imagens e o que eu aprendi aí na Casa da Cultura, lá em Nazaré, na comunidade de Nazaré, no Baixo Madeira. Para falar de museu, não podemos esquecer sobre o que é o patrimônio cultural material e o patrimônio cultural imaterial. É importante termos esses conceitos. Eu sei que vocês aprendem lá em história, certo? Então, e aqui uma foto também, uma imagem da Madeira, Mede Maria, né? Madeira Mamoré, aqui no centro de Porto Velho, às margens do rio Madeira, que ainda não está aberto para visitação, mas havia um museu com muitas informações sobre o período aí da construção da Estrada de Ferro Madeira Mamoré, que eu gostaria de voltar para fazer essa visitação, né? E fazer novas leituras aí sobre os documentos. Então, o patrimônio cultural material está relacionado aos elementos concretos de uma sociedade. Este traz o quê? A história de um determinado povo. Classifica-se, então, nos bens da cultura material, que são divididos em bens móveis ou imóveis. Então, o que seria, então, esse patrimônio cultural material? Por exemplo, a Estrada de Ferro Madeira Mamoré, ali, esse setor ali onde as máquinas, né, faziam o retorno aqui em Porto Velho. Esse é um patrimônio material. E o patrimônio imaterial refere-se aos elementos abstratos, ligados às tradições, comportamentos, técnicas, crenças e práticas de um determinado grupo social, que são passados, geralmente passados de geração em geração, e são sempre criados de forma coletiva. Como, por exemplo, essa dança aqui é um patrimônio imaterial, a dança da... Né? Ah, esqueci o nome dessa dança, gente. Está bem na ponta da língua, mas não sai, já eu lembro, tá? E aqui também a dança desse grupo etno-indígena, que não estou lembrado o nome, mas uma apresentação de dança. Então, isso é um patrimônio cultural imaterial, ele é abstrato, não é um objeto como os artefatos que estão lá no museu, os documentos, o material, também a arquitetura, né, os patrimônios arquitetônicos, como a música, aí o imaterial como música, práticas, comportamentos, técnicas, crenças e práticas, né, de um grupo, que pode ser a dança, capoeira, lembrei, viu, demorou, mas saiu. A capoeira, que é uma tradição aí da cultura afro, que é muito praticada aqui na cultura afro-brasileira. Então, é um patrimônio imaterial, que não se perde com o tempo, vai se modificando, certo? Uma outra curiosidade, já até mostrei para vocês, na aula anterior, né, que é a Academia Imperial de Belas Artes, que é a AIBA. Para falar da missão artística francesa, é importante vocês lembrarem que foi a AIBA, que é a Escola Real de Ciências, Artes e Ofícios, criada lá em 1816, né, por Dom João VI. O projeto inicial era a criação não só as artes, né, mas também a outros ofícios, como os estudos de ciências naturais. O Brasil, nesse período, já havia muito mais diversidades naturais, como flora, fauna, também recursos hídricos, né? Nesse período do Império aí não havia tanta devastação, então também com interesse de estudos, né? E físico e exatas, voltado então para o desenvolvimento do reino. Então aqui uma foto de Dom João VI.
E os professores da academia eram, em sua maioria, o grupo que ficariam conhecido como Missão Francesa, que é o que eu vou falar nos próximos slides, certo? Então, só retomando com vocês aí. E aqui é a fachada, ó, da academia, né? Do prédio da academia. Não vou, depois eu vou verificar se ainda há esse edifício, como que ele está na atualidade, certo? Muito bem, então iniciamos retomando sobre o neoclassicismo, que é a arte acadêmica. Foi um movimento cultural que iniciou na Europa, no século XVIII. O objetivo principal, resgatar valores estéticos e culturais das civilizações da Antiguidade Clássica. Representou rejeição ao Rococó e ao Barroco, né, que foram duas tendências artísticas aí do período renascentista, moderno, após, né, o Renascimento, foram surgindo novas tendências artísticas, né? Então, o neoclassicismo se opõe, rejeitando essas tendências aí. O Rococó representava a arte aristocrática, a aristocracia, que eram as pessoas, né, principalmente na França, de condições ali econômica privilegiada, podemos dizer assim, né? Os burgueses da época. Também é a burguesia que construiu a sua expressão estética para designar como poder. Então, há sempre objetivos também políticos, né? Para uma criação de uma nova tendência artística. A pintura neoclássica, na França do século XVIII, explora, então, temas históricos, né? Lembrando aqui que nós falamos na aula anterior sobre o que é pintura histórica. Iniciou, então, na Europa. Os artistas daquela época pintavam temas históricos. Os artistas históricos também, no Brasil, explorou os temas políticos, né? A monarquia, os feitos da monarquia no Brasil, né? Tudo envolvendo, então, a política, a sociedade, enfim. Porém, nós temos alguns artistas que foram inovando, né? Pintores que tinham como objetivo registrar ali tudo que era desenvolvido pela monarquia, né? Foram pintores trazidos pela missão artística francesa. Porém, depois eles expandiram, ampliou outros temas que eu vou mostrar a seguir, certo? Então, fiquem aí atentos ao conceito da pintura histórica. Iniciou, então, na Europa. Vamos voltar para o texto, com os temas históricos da época, né? Principalmente diante da Revolução Francesa, depois veio a Revolução Industrial e as mudanças que a sociedade apresentava. Porém, o modelo clássico adquire sentido ético e moral. Ou seja, as pinturas que envolvia questões da mitologia ou até religiosa estavam voltadas nesse sentido aí, ético e moral. A busca de um ideal estético vem acompanhado também de ideais de justiça e civismo. Por isso que havia pintura de, por exemplo, de temas como... tentar lembrar aqui o nome do... Somente na Grécia, né, dos filósofos. Desculpa, gente. A mente está meio devagar hoje para lembrar. Então, havia pintura dos filósofos, questões relacionadas ao civismo, à justiça. Por isso, a pintura histórica, né, os artistas da pintura histórica também tratavam de temas como revolução, certo? Somente esse pintor aqui, ó, Jacques Louis, ele retratava muito esses temas aí, por isso que ele trouxe várias obras, né, seguindo aqui, como, por exemplo, obras retratando as questões míticas, né, ou também religiosa. As telas do pintor Jacques Louis, por exemplo, A Morte de Le Petit, A Morte de Marat e A Morte de Barat. São temas
né, que ele destaca aí para falar de justiça social, das questões sociais. Retratos são retratados, então, dos mártires da Revolução, realizado por ele, que atestam a face engajada de suas pinturas. Tá? Então, aqui é a morte de Bará. Então, esses personagens aí têm uma história, não vou trazer aqui o que está em torno da história desses personagens, só focando aqui a questão das obras, né, que fazem, então, o engajamento aí da justiça social. Um outro artista que você já conhece, que sempre traz temas também de justiça, do civismo, é Eugène Delacroix. Ele se detém sobre a história política desde o início de sua carreira, como, por exemplo, o massacre de Chios, a Grécia sobre as ruínas de Solonge. Não trouxe essa obra aqui, eu trouxe essa, Liberdade Guia o Povo, que vocês já conhecem, fizeram até análise dessa obra, né? Então, evidencia, então, o compromisso do pintor com a história do seu tempo. Essa obra aí, retratando a Revolução Francesa, ali no momento em que as pessoas estavam, né, dentro da Revolução, se manifestando, guerreando. Então, ele não estava nesse momento, mas ele teve informações do que estava ocorrendo lá na França e ele foi logo já registrando isso por meio então, da sua composição aí na pintura plástica. Sobre o academicismo no Brasil, vocês já sabem o que é academicismo, lembram que nós já trabalhamos esse tema em outras aulas? Então, vamos lá. Seguindo aqui, então, vocês lembram que é academicismo, é uma forma que o artista segue um padrão academia, por onde ele formou. Então, os artistas que seguem, que teve formação na academia, somente na Europa, eles obedeciam aquele padrão estético daquela academia. Né? Tinha uma forma de pintar, a forma de desenvolver ali a composição da sua obra, então ele segue esse padrão. São padrões muito rígidos, eles precisam ter uma técnica da pintura aprimorada, certo? Geralmente são pintores que tratam das questões histórica, política, social, da época em que eles estão ou não. Por meio de pesquisas, eles trazem trabalhos com a temática também por meio de pesquisa. Voltando para a tela, vamos de novo falar dessa obra que vocês já conhecem, que é o Grito do Ipiranga. É chamada também do Grito do Ipiranga, na verdade, essa obra. Por isso que eu falo muito, Grito do Ipiranga, mas foi a obra que retrata o imperador Dom Pedro, né, fazendo ali o Grito da Independência. Foi pintada em 1822, por Pedro Américo, em Florença, na Itália. Porém, essa obra está lá no Museu Paulista, em São Paulo, certo? Então, nós já analisamos essa obra, alguns detalhes, nós temos duas obras pintadas por dois artistas diferentes, porém, nós observamos detalhes em que uma diferencia da outra, que bem ao lado aqui está o Rio do Ipiranga, a margem do Rio do Ipiranga. Porém, eu até pensava que estava atrás, mas sempre eu recorto essa obra. Eu não tenho ela na íntegra, assim, nunca encontro imagens dela na íntegra, mas é o rio que está bem aqui ao lado aí dos cavalos. E aqui a foto de Dom Pedro, né? Dom Pedro I. Pensei até que era do Pedro Américo, mas não, é Dom Pedro I. Outras obras da pintura acadêmica no Brasil. Esses pintores, estudantes, eles participaram, então, da formação na academia ou já vieram da França com formação acadêmica, então, eles seguem ao padrão do academicismo. Então, vocês vão perceber que sempre nessas obras eles têm uma forma de compor ali, né? Uma forma de compor os personagens, a natureza, a temática, sempre com técnicas, né, bem aguçadas.
esta obra aqui, um tema mitológico, poderia dizer assim, né? Que é a Moema, de Victor Meireles. Retratou, então, o que poderia ter ocorrido à Moema, uma indígena, né? Depois de se solver na água. Acho que eu trago mais informações sobre essa obra. Outra pintura de Almeida Júnior é O Recado Difícil, né? O menino vem trazer um recado a essa moça. Então, a princípio, a gente alinha muito a composição ao tema. Se observarmos, só olharmos as imagens, não vamos conseguir abstrair muita informação. Mas com o tema Recado Difícil, aí entendemos porque o menino está com a cabeça baixa, meio triste aqui. Então, ele trouxe um recado para a moça. Então, essa obra também de Almeida Júnior. E aqui a Batalha dos Guararapes, de Victor Meireles. É um outro artista aqui. Victor Meireles, aqui também, essa de Almeida Júnior. Tá? Vamos falar um pouco mais sobre esse artista. E aqui uma obra que retrata também a Batalha, né, dos Guararapes. Também não trouxe análise dessa obra, mas é bastante interessante. Se vocês quiserem pesquisar algo mais sobre ela, eu até tive a intenção de trazer, mas não trouxe, falar mais sobre ela. Então, estudantes, a arte acadêmica brasileira teve início com a criação da Academia Imperial de Belas Artes, pela missão francesa, como eu disse. Houve artistas que já vieram com esse grupo, outros se formaram, né, a partir aí da AIBA. Então, sobre essa obra Moema, que ela já foi tema do Enem, por isso que eu trouxe algo sobre ela. Ela retrata, então, a personagem, né, do poema de Caramuru, poema épico, em 1781, de Santa Rita Durão. A obra trata-se da interpretação de Meireles acerca do destino da indígena, né, da moça, que emergem nas águas após ser rejeitada por seu amado Caramuru. Tem até filmes, né, retratando esse poema, e o artista fez aí a sua composição, né, do poema com uma pintura plástica. Então, ela é de Victor Meireles, 1866, Olhos sobre Tela, está localizada no Museu de Arte de São Paulo também. Certo? Muito bem. E sobre essa obra também de Victor Meireles, que é a primeira missa no Brasil. Lá no primeiro ano, estudante, vocês viram algumas imagens que eu trouxe no momento que eu estava visitando esse local aí, né? Uma hipótese de que seria esse local onde houve a primeira missa, certo? Então, na época, quem gravou a aula foi outro professor de arte, ele fez uma breve análise dessa obra. Então, voltando para a imagem, vamos dar uma olhada aqui. O que vocês podem observar dessa imagem, estudante? O artista, ele obteve informações, né, para escrever essa obra. Como vocês podem ver aí, é uma obra que retrata a primeira missa no Brasil, lá no período colonial em que os portugueses chegaram, né, com aí o processo de colonização. Claro, vieram padres, né, nas próximas viagens, foram vindo várias pessoas para colonizar aqui o continente da América do Sul, que mais tarde seria chamado de Brasil, né? Teria o nome Brasil. Inclusive, o Brasil teve esse nome devido ao pau-brasil, né? Aquela madeira que foi muito exportada, foi quase devastada aqui da nossa fauna, nossa flora, e aí o que deu o nome ao Brasil. Penso eu, foi a história que eu via lá no ensino médio, quando eu estudava o ensino médio. Então, estudante, essa obra aí, o artista, ele procura reproduzir como foi essa missa. Mas será que foi assim tão pacífico? As pessoas que estão ali ao redor, os indígenas, estavam assim tão curiosos, estavam entendendo o que estava acontecendo? Mas o artista, ele procurou harmonizar, né, esse momento aí da primeira missa. Então, uma obra que não foi pintada no período em que o artista estava lá. Certo? Então, ele fez isso por meio de documentos. Então, uma característica aí da pintura histórica. Academicismo porque os artistas têm ali, seguem ali um padrão, né? Um padrão rígido, que geralmente é muito rígido. Então, são os artistas aí que faziam parte da missão artística francesa. E logo mais já vamos entender, vamos para o próximo slide, vamos para a tela, que vocês já vão compreender
um pouco mais sobre, que foi a Missão Artística Francesa, no qual formou vários artistas no Brasil, aí nesse período de 1800. Aqui essa obra foi feita em 1860. Ó. Olhe sobre tela. E aqui a dimensão, né, o tamanho da obra. Vamos lá. Então, já vamos entrar na temática, nosso próximo tema, que é arte e academia no Brasil, e especificamente falar da Missão Artística Francesa, o que foi. Você já sabe que foi fundada em 1826, a pedido de Dom João VI, e o objetivo era criar a primeira academia de artes no Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves, né? Era no qual português colonizava, né? Os portugueses, Portugal, né? Portugal, então, fazia a colonização em Brasil e Algarves. Então, a Missão Artística Francesa foi dar início aí aos estudos, né? Formar, o objetivo também era formar artistas. Aliás, ela era formada por artistas franceses com o intuito de formar artistas que servissem ao Império. A intenção não era só, vamos trazer um ensino superior para o Brasil, né, dar vagas às pessoas, à comunidade. Não, o objetivo era servir ao Império. Por isso que já vieram vários profissionais formados. Né? Como, por exemplo... O objetivo, então, função dos integrantes, depois vamos conhecer quem são esses integrantes, era executar trabalhos para a família real, relacionar as datas e fatos comemorativos da monarquia, cerimônias de aclamação e coroação, retratos oficiais de personalidades e membros da nobreza. Lembrando que nesse período ainda não havia tecnologia, fotografia. Os retratos... pessoal, era feito com os pintores, né? Os artistas mesmo, com tinta a óleo. Então, eles faziam o retrato dessas personalidades e membros da nobreza. Também registro, né? Registro variados da vida na corte e na cidade. Foi nesse... Aqui é Dom Pedro I. Aí, ao lado, com a coroa. Aqui nós podemos ver o morro lá no Rio de Janeiro, né? Então, é uma imagem aí feita por artistas nesse período. Então, integrantes da missão, pelo que eu estou vendo aqui, eram 1, 2, 3, 4, 5, 6. Né? Eram 6, eu trouxe a imagem de 6, mas eram bem mais pessoas, né? Haviam mais pessoas. Só para vocês aí observar aí esses sujeitos, esses franceses que vieram para o Brasil. Diz que não teve um período que o Brasil, a corte e os nobres da época, né, queriam viver como se fossem da Europa. Né? Queriam se vestir, na verdade, com as roupas que eram trazidas da Europa. Né? Então, nós temos aqui, como professor, Joaquim Le Breton, pintor histórico Debré, muito famoso, paisagista Nicolas Antoni, escultor Augusto, Marie Taunay, como arquiteto Grandjé, é um nome bem difícil de pronunciar, viu? Gravador de medalhas, Charles Simon. Então, são alguns dos profissionais que vieram, foram integrantes da missão, né? Então, para entender, missão desse grupo de franceses era formar academia. Então, em 1816, a Escola Real das Ciências, Artes e Ofícios foi inaugurada. Em 1820, passou a se chamar Real Academia de Desenho, Pintura, Escultura e Arquitetura Civil. Em 1826, a Academia Imperial de Belas Artes, AIBA, essa sigla, foi responsável, então, por trazer um modelo de ensino europeu para o Brasil. Por isso que, muito tempo, nós ficamos sempre com um currículo, né, com um modelo europeu, somente francês. Então, devido a essa tendência aí. Aqui,
é uma fachada, né, feita pelo arquiteto da edificação da academia, do prédio original. Restou apenas o frontão, né, que é essa imagem aqui, ó, da frente, né, da fachada, que se encontra no Jardim Botânico do Rio de Janeiro, ó. Então, está lá um modelo aí, como era, né, a parte original da academia. Muito bem, seguindo, vamos falar então dos principais artistas. Um pouquinho, não vou trazer todos, certo, estudante? Aqui é uma imagem, né, um trabalho aqui, é o Morro de Santo Antônio, feito então por Nicolas Antonin, o artista francês, era muito requisitado na corte de Napoleão para pintar as cenas de batalha, além de ter participado de várias exposições. Então, ele veio para o Brasil, dizem que ele veio fugido, né? Fugiu lá da que Napoleão foi caçado, né? Foi também perseguido. Então, quem trabalhava com Napoleão teve que fugir também lá nas guerras, nos conflitos, né? Na França. Então, ele pintou a paisagem do Rio de Janeiro como Pão de Açúcar, além de cerca de 30 paisagens da cidade de regiões próximas. Isso é muito interessante, o trabalho desses artistas, estudante. Por quê? Eles eternizaram ali esse período, né, tão distante, que agora a arquitetura é outra, está bem diferente, tá? Tem outros padrões arquitetônicos. Então, o trabalho dos artistas histórico é importante nesse sentido, porque eles conseguiram registrar ali a sua época, né, de forma aí com a sua observação. Então, isso é muito importante. Aqui nós podemos ver Debré, também autorretrato dele, né? Publicado naquela trabalho que ele fez, Viagens Pitorescas ao Brasil, que é uma obra, acho que eu trouxe até a imagem dela. Ele foi o artista, pintor histórico mais importante trazido da França por Dom João VI, para fundar então a AIBA, né? Academia de Belas Artes no Brasil. Executou trabalhos relacionados às datas e fatos comemorativos da monarquia, com as cerimônias de aclamação e coroação. E ele fez muitos outros trabalhos. Então, estudante, trabalho de Debré, tem muitas obras que retratam o cotidiano brasileiro, certo? Então, uma forma que nós, né, um recurso que nós temos para analisar como que era o Brasil, colônia, nesses períodos, nos primeiros anos aí da colonização, né? Nos reinados de Dom João VI, depois do Dom João, Dom Pedro I, Dom Pedro II. Então, por meio do trabalho dos artistas, é possível ter esse olhar como era esse período, certo? Então, sempre que vocês puderem pesquisar essas obras, é interessante para vocês, né? Fazer essa viagem ao passado pelo Brasil. Vamos lá, voltando à tela, que nosso tempo está correndo. Então, os trabalhos de Debré. Ele retratou o cotidiano do Brasil colonial, catalogou, por meio de registros e desenhos, a fauna e a flora brasileira, desenhou a bandeira do Brasil. Ele era encantado pelas paisagens, né, exuberantes e inéditas, né, diferente lá onde ele vivia, né, e os costumes barrocos. Registrou, então, em desenhos e aquarelas. De volta à França, ele publicou a obra Viagem Pitoresca Histórica do Brasil, que é a capa do livro que eu trouxe aqui. Inclusive, eu já vi aqui na livraria, aqui no shopping, esse livro aí. Não comprei, mas é muito interessante para a gente viajar aí no passado. Aqui, uma obra muito famosa, Um Jantar para Brasileiro, né? E a aplicação do castigo de açoite aí dos africanos que foram desumanamente tratados aqui como escravos, e a gente consegue assim ver como que era a história, né, real, porque as imagens não mentem, né? Os textos podem até mudar um pouco, mas a imagem não mente, a realidade. Não vai dar para a gente analisar muito essas obras. Então, aqui eu trouxe aqui um texto do objetivo da formação aí da Escola Superior de Belas Artes. Quem foram, né, os principais nomes,
Victor Meirelles, Pedro Américo. É, no início do século XIX, Debré retrata os personagens da monarquia. Então, a academia destacaram, então, na pintura histórica e serviram, então, ao Império Brasileiro. E as obras mais importantes são a Primeira Missa no Brasil e a Batalha de Guararapes, de Meirelles, de Victor Meirelles. São signatárias dos artistas franceses no início do século XIX. Vamos conhecer um pouquinho mais do artista, do Almeida Júnior, José Ferraz de Almeida Júnior. Nasceu em São Paulo, foi o primeiro pintor a retratar em seu trabalho o tema regionalista. Então, os artistas foram deixando, né, aquela prática de pintar só a monarquia e voltou para o trabalho, né, regional. Ingressou na academia em 1869, então ele foi aluno dessa academia e de professores importantes, né? No início, dedicava-se a temas religiosos e históricos. No fim de sua vida, voltou, então, ao tema regional. Foi precursor, então, do realismo no Brasil. Um pouquinho de Almeida Júnior, aqui, mais algumas obras dele. Podemos observar aqui essa obra Leitura e O Derrubador Brasileiro. Temas do cotidiano, pessoas simples que ele retratava em seu trabalho. Então, vamos fazer uma conexão com a literatura. Eu coloquei para vocês que ia falar um pouco da literatura brasileira. É importante entender como ela se divide. Ela teve início, então, em 1500, com a chegada dos portugueses no Brasil. Esse período é chamado de Era Colonial, até 1808, e é dividida por todas essas escolas aqui, ó, quinhentismo, seiscentismo, barroco, setecentismo ou arcadismo. Então, cada era tem aqui o objetivo até os dias atuais. Aí eu trouxe um quadro aqui que trata melhor, né, a divisão das escolas. Então, nós temos um período do romantismo, 1836 até 1831, realismo naturalismo, parnasianismo, período simbolismo. São as escolas, as características de cada uma. Cada uma das fases do romantismo apresenta características distintas, ou seja, são diferentes. Tem a primeira fase, que é o nacionalismo, o indianismo, a segunda fase, o egocentrismo e o pessimismo, e a terceira fase, liberdade. Então, só o romantismo tem três fases aí, que foram se desenvolvendo ao decorrer dos anos, certo? O realismo também, com objetividade, trata de temas da objetividade, temática, social, linguagem objetiva. Aí nós temos o realismo naturalista e o parnasianismo. Então, é importante que vocês leiam esse quadro, se possível, anotem, né, quem são os autores de cada fase. Aqui nós temos do romantismo Gonçalves Dias, Álvares de Azevedo e Castro Alves, né? Com os temas que eles abordam aí. Muito interessante esse texto aqui, O Navio Negreiro. Tem uma obra também sobre O Navio Negreiro. E o realismo, Machado de Assis, né? Memórias Póstumas, de Brás Cubas. Naturalismo, Luiz de Azevedo. Parnasianismo, tem Olavo Bilac. Então, são artistas, escritores, né? Aí desses movimentos aí, segundo cada escola. Certo? Então, já finalizando a nossa aula, vamos então para a resposta. Eu perguntei o que é um museu e o que é um museu, qual a sua importância para a sociedade. Nós já falamos, né, que é trazer à tona a informação histórica ali daquele lugar, certo? Então, estudante, um museu tem uma importância muito grande para uma comunidade, para uma região, município, estado, enfim, porque ali é o local onde muitos artefatos, tanto pinturas como esculturas e história, né, seja desde o Brasil nacional como local, a forma de manter, né, preservar ali a história. Então, o museu é um local que é uma
é um prédio, né, chamado de Museu Prédio, mas tudo que ele preserva lá está ligado à cultura do povo, né, de um povo, de um local, enfim. Então, vamos para uma atividade prática que eu trouxe para vocês, que é uma roda de conversa. Vocês vão falar sobre se vocês identificam patrimônio material ou imaterial aí na sua comunidade ou município. Identifique quais são e sua relevância para a comunidade. Então, estudar é uma atividade que vocês podem se reunir em grupo e falar aí se no teu município, na sua localidade, tem aí um patrimônio cultural material e imaterial. Se vocês identificam, reconhecem, tá? Converse sobre isso. Eu aguardo vocês na próxima aula. Até lá!